Meu carneiro da minha... Os otaku estão vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LARAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. É só você escolher o seu e ser feliz. E olha só, na loja DICE você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, hardwares, controles e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DICE pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. Zero? Caralho, que inveja. Que inveja branca. História. Gostoso ficar doente. Ah, caralho, eu consigo ver o arsenal aqui. Entendi. Olha, os caras tem essa arma aqui, ó. Ah, consigo ver dos outros também, pô. Essa arma aqui, ela tem negócio, pô. O Martini. É, eu posso comprar as coisas. Oi, Bora, tá só baixar baixinha. Alô. Desculpa, eu tava meio afastado aqui. Boa. Tá. Boa que eu me empolguei agora, essa porra. Agora eu tô pleno. Estou, meu irmão, 38 ali pronto pra roubar mercadinho, bora. Você é doido, meu? Meu 38 parece um negócio, velho. Posso explicar o jogo, só leva 5... Quê? 5.500, ô Felipe? Você não tem vida, não? Ei, isso aí é o quê? A galera do cenário de Call of Duty? É. Consultoria? Oi, Bura. Opa. Como que você conseguiu esse sniper aí? Tem como você escorregar então... pra mim? Não. Olha... Dá não? Eu me lembro que isso aí eu peguei no Drops da live de não sei quem aí. Ele faz live, é gringo. Mas o maluco falou aqui que o seguinte, você vai usando determinada arma, determinado rifle, conforme vai pegando nível com ele, você abre recurso nele. E no caso, abriu aqui a mira. A é mozinho, Sérgio. Entendi. Fala, Pombex. Pombex, esse dritinho, ele aconteceu com a vida. Procura esse Vettel Carabine aí, equipa ela, vai usando e ela abre. Vou até mandar uma foto aqui do empresariado. Ah, servidor americano. Até mandar uma foto aqui do empresário. Pra mostrar que tem um homem sério aqui. Rapaz, ele ficou feliz mesmo com esse terno aí, né, velho? Você é doido, porra. O problema é que ele mata a gente, bura. Como é que é, rapaz? Quem usou morreu, velho? Não, o problema é que quando eu uso, morre alguém no dia. É uma confusão da porra. É sério isso aí, velho? Eu achei que morria no jogo, velho. Fala aí, 7-8. Tá amaldiçoado? Cara, eu acho que é, né, velho? A mandinga do terno, pô. Na casa do... Na rua do Onda morreu dois, só porque eu tô usando terno, pô. É, meu filho é um enviado mesmo do Janho. É, pois é, o Pelé morre todo dia, né, suicida? Caralho, o suicida voltou. Caralho, ele vai ser taxado pela... fazer um burguinho é real. Nossa, que delícia fazer um burguinho. O que é fazer um burguinho no banheiro, velho? Eu não sei. É literalmente fazer um hambúrguer? Deve ser, velho. Né? Pegar na merda e ficar mexendo. Tipo massinha de modelar, velho. Acho que é isso. Certo. Acho que estão aqui pertinho. Pintar. Eu fui sem vida? Fui não, pô. Ela deu. Caralho, velho. Ela pega minha arma. Se você falar aperta, ele pega de volta. Ó, o bicho atrás de tudo! Fica tranquilo, obrigado, meu salvador. O maluco lá do Mago de hoje. O negócio de ter que recarregar a arma toda hora que usa é loucura, hein? É meio... Tô acostumado. Porque esse jogo é meio antigo, né? Assim, tipo, de temática, né? É? Percebi não, pô.
Tinha cara futurístico, tá. Alguém poderia ajudar aqui, porque a moça... Eu errei um tiro nela. Nossa, bem nela, velho. Vou pegar a marretona aqui. Vamos pegar o clue aqui? Vamos. Tem como selecionar só o servidor da América do Sul? Depois você diz aí que a gente vê aqui, pô. Ou talvez a gente ganhou porque matou o gringo Bu, então deixa quieto. É, o servidor da Múrica. Múrica! Múrica. Você lembra desse mesmo aqui? Múrica. Ainda não me explicaram por que merência. Ah, mas daí você vai ter que perguntar pro SMzinho, ele que tirou não sei da onde isso aí, pô. Eu falei, porra, foi de um cara que foi demitido, que o nome dele era alguma coisa merenciano. Tem uma mulher ali, tá? Ô, Vitor, lá em 1800 o pessoal tem que falar F pra subir escada também, não? Não. Caralho! Ajudei, mano. Que isso, mano. Tem que ser assim, velho. Memória a vida dos amigos tá na mão. Tá aqui, porra. É, pelo bicho, você não consegue pular e se agarrar nos cantos do jogo, né? Cara, já pegamos as três clues. Uma só, né, pô? Tá doido? É o que? Black Friday aqui no jogo? Ué, já localizamos o assassino, cara. Já? Estalei, burro. É, ui. Caralho, então vamos matar ele, né, velho? É a ideia. É aqui na frente, pô. Vem pra cá. Vamos por baixo. Ou por cima? É, vamos por cima. Por baixo é meio... Tem alguma coisa aí que rugiu maluco. O bicho tá aqui, ó, no celeiro. Por aí. O bicho tá aqui nesse celeiro, pô. É, o maluco tá... Dá pra gente correr, rapaz. Acho mais... Ei, pô, é aqui no ladinho já, velho. É, porra, bora. No caixa. Jesus. É, faz tempo que eu não escutava essa expressão, boca do caixa, não, velho. Ah, uma rápida pergunta. É, como que identifica se tem player perto mesmo? Apareceu um... Socorro! Nossa, escuta os tiros, pô. Escuta os tiros. É isso, só. Basta escutar o tiro, bobo. Entendi, Farhead. Ah, white flash com... Um tears close to the target. O cara tá por aqui, tá? É... Eu tô com medo, mano. Ah, explicar aqui pro quem tá show, pô. Quando eu acho a pista do boys... Tem pé aqui! Tiro! Ah! Ali! Acertei uma nele. É, tropecei, galera! Puta, calma, que pariu, velho. Calma, Merenço! Tô bem, cara. Acertei. Vitor, na sua esquerda. Eu sei. Me reveve. Reveve eu. O cara na sua direita, tia! Ele tá... Cara, por que eles não atiram em vocês? Eu atirei no cara lá e espantei ele. Tem que dar predict, Merenço. Calma! Meu, a tia Anastácia aqui me bateu, véi! E a pergunta é uma só agora. O cara tá aqui, ó. Tá, pô. Eu tô rilando. Eu não acerto, velho. Os caras são bons, pô. Fita da peste. Ei, me olha aí, pô. Olha aí, toca em mim aí, Merêncio. O cara tá ali naquela brincadeira ali, Ibura. Olha aí, Ibura, tá por no ali, mesmo cara. Lugar? Rapaz, ele tá por ali. Ô Merêncio, me ajuda aí, pô. Os caras tão por aí, ó. É? Obrigado, meu irmão. É nóis. O cara passou pra esquerda. Como que você marca? Marquei no botão. Ui. Do meio. Alguém tentou atirar uma flecha aqui, cara. Opa, tomei no cu. Eu tô, cara, como que eles conseguem chegar tão bem? Que raiva, pra mim só vejo mato, pedra e água. Eu também não sei, eu tô indignado. Achei! E aí, acertei um caponete, não é possível. Não é possível, velho. Eu dei uma no cocão do cara, velho. Não é possível, velho.
Ele é um maluco com chapéu e camiseta laranja. Esse é o problema, que ele tá no meio do mato, que ninguém tá vendo. Achei um. Tá por ali. Marca, marca. Vi. Minha arma tá podre, não chega lá não. Pois é, velho, o cara é tipo Lázaro mesmo, mozinho. Véi, eu sou o frontline, véi. Ele vai reviver o cara, hein? Vai não? Acho que vai. Já vi ele, tá botando a cabeça ali, ó. Agora a marcação tá me cegando. Acertei. Boa. Derrubou? Acho que matei. Eu matei. Derrubou, na esquerda, derrubou. Opa! Não, sou eu. Tô matando os zumbis que estão pegando... Onde é que o cara, onde é que o cara tá, caralho? Aqui tá no chão, pô! Era um cara sozinho? Tinha dois? Não, tinha dois. O Ibura matou um, eu acho. Mas é justamente esse que eu quero ficar no corpo dele, pô. Caralho, você tá com um tiro explosivo, cara. Ah, veio quando a gente passou lá, velho. Tu tá escutando tiro nas costas? Tô não. Ah, pô, tiro... Eu sou surdo, eu sou surdo. Então... Tá rolando. Não é na gente, mas tô dando tiro. Eu tô aqui porque eu tô rushando pra matar o cara, pô. O outro, o amigo dele, pra acabar com o time. Ele já morreu, Vitor. Os puta dois? Já, pô. É, o Ibura matou um, matou outro. Caralho, não confio no, nesse potencial de vocês não, pô. Você tá errado. Agora lascou. Pode confiar. Posso? Sim, mas e bala pro boys, que tá bala... Não, deve ter coisinha pra gente reviver, pô, a munição. Reviver munição, é? É. É, pô. Tá certo. Isso aqui não... Dois... Bicho, eu acho melhor a gente esperar os caras chegar, pô, pra gente matar os caras na malícia. Vamos fazer logo aí o que a gente não sabe mesmo e pronto, velho. Partiu. Vai, vamos matar essa porra. É, eu tô confiando. Bosta comigo aí, aqui, tá, ó. Bosta comigo ele aqui, não ó. Tem tanta vida. Tá não, tá aqui. Ai! É o Frank Aguiar. Meu Deus do céu. Ele machucou, hein, mano. Que beleza, amiga. Cadê ele, véi? Ele fica rodando, pô. Vou fechar a porta pra ninguém chegar, tá? Ele tá aqui em cima. Meu irmão. Tomei no cu, ele tá aí. Billy the Kid, cadê o Billy? É de coisa de sangramento, bobo. Eu já... Bobo, bobo teu cu. Desculpa, é costume, miséria. Dei uma... Dei duas, dei três. Eu tô carregando, ai! É um caçador aqui, Ibura! Meu amigo! Tem um caçador dentro do boys! Ele toma... E o Tomé caiu, né? Eu acho, né? Não sei. Acho que a Ana foi tomar banho, será, véi? Será que a Ana foi tomar banho, velho? E o chuveiro de ligou a play? O cara sozinho deu GG em todos nós. Cadê o... Eu mereço cair mesmo, velho. Acho que a Ana ligou o chuveiro, deixa eu ligar. Oxi, quando liga o chuveiro, cai? É. Ah, tá. Ele caiu. O pessoal do chat tá dizendo aqui que ele caiu. Caralho, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Meu irmão, quando nossa caçada sai bem sucedida, pô. É, pô. O bicho, eu só vi o... Do nada eu vi uma mulher subindo com... Com um arquinho, velho. Eu digo, que viagem é essa? Era o cara que eu tava caçando, era não, ô Mero, acho que a roupa era outra, pô. Ana ligou o chuveiro, cara, tem que proibir a Ana de tomar banho, velho. Rapaz, eu acabei de ganhar um... Eu tava achando toda a transmissão aqui no background, acabei de ganhar faca do jogo. Foi só uma queda, mano, machuquei o joelho, mas tô de boa de novo. Desculpa passa deixar gelol. Vocês na mão. Gelolzinho. Já passei. Já? Já? Já. É? Massa. Eu tô jantando, pô.
menino, o rapaz disse que ia falar como é que faz pra botar o negócio pra ficar só no Sul de América, mas... Já fiz? Já fizesse? Ih, pai. O Vitor foi demitido da empresa do pai dele? Eita. Como que isso aconteceu, Vitor? Eu gosto de empresário, pô. Eita, tava mal os outros funcionários, pô. Tava... Ah, é a cara dele. É, pô. Você sabe quem é meu pai? Até que o pai dele mostrou quem era o pai dele. Então aqui, ó. Já fez o prévio? Entendi. Rapaz, eu queria, viu? Olha! O prévio, não consegui, não. Que chacoada. Quer virar Steam aí, Bura? Desempregado? Não, eu quero pegar FGTS lá parado. Somente. Caralho, pera aí. Você é streamer e trabalha? Não, nossa, eu só trabalho, pô. Streamar é hobby. Um cara, é uma boa pergunta, Drago. A mulher do Tomé não se comunica com ele, não? Como ela liga o chuveiro assim, sabendo que ele tá em live? Agora fudeu, eu tenho que dizer, vou tomar banho! Aí, beleza! É, agora ela tem que dar satisfação e eu tenho que dar satisfação pro filho da puta desse. Agora, deixa eu lhe fazer uma pergunta. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Não é sempre que cai a luz, pô. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Pá. Ela é mulher independente. Eu sei que é mulher independente. Mas a sua renda vem de onde? Ela vem do banho dela. Por isso que ela precisa tomar banho. Ah. Entendi. Ela estima. O banho dela. Entendeu? Olha, galera, hoje eu vou passar o shampoo, inferno, tá? Mano. Meu filho aí é prioridade. É, queima o computador aí. Acho que vai queimar o computador porque caiu uma luz, porra. Nada a ver. Eu não sou nenhum gênio, não, Vitor. Mas esse negócio de só é SA, meu Deus do céu. Mas achou. Ela vende água do banho, exatamente. Ah. Ela vende água do banho. Vou ter que pegar um pão, velho. Ela trabalha na Compesa, né? Tá certo, Zé. É prioridade, exatamente. A limpeza dele é prioridade, pô. Se ele não toma banho, ele não sabe nem o que é ser sujo ali. Só quem dorme sujo é tu, Vitor. Peraí. Ela sustenta a casa e cuida de duas crianças. Essa é uma mulher incrível, Alana. Eu preciso do matemático elétrico pra arrumar isso aqui, mano. Tá difícil. Elétrico. Aí, engenheiro Landulfo, se quiser me ajudar aí, pô. Peraí, já começou? Alana. Caralho, esqueci o headset. Foi. Nossa, o Ibura tá com um tiozinho, mano. Parece, sei lá, aqueles tiozinhos que você encontra na padaria. Já deram tomando play? Tomando uma cerveja. Eu não precisa no cachorro, não. E aí? Esse pedoquinho lá é duas cervejas ali, ó. O Vitor tá maluco. Eu tô aí, pegando, fui pegar pão. Escolher pra... personagem pior, né, véi? O que que tem? Puta que pariu. Cara, eu não tô tancando esse queixinho dele, velho. É, puta que pariu. Fica de perfil pro Ibura, pra ele dar uma olhada nesse queixinho aí seu. Irmão, ele fica... Papo de galo, tá ligado? Coisinha linda. Tá que pariu, véi. Bem, apesar de tá comendo sopa, velho. Foda-se o mundo. Meu irmão, ele vai entrar mesmo nessa do empresário, né, véi? É semi-justos. Semi-justos, meu. Faz isso não, cara. Ah, esse cara morre fácil, achei que ele é gordão. Não, se fosse o gordão, nem atirava. Ia rodear ali. Time. Oi. Tem que aceitar a squad de novo aí. Ah, sim. Mandou? Mandai. Que inútil, velho. Puta que pariu. O Zé ainda mandou uma mensagem pra mim na Twitch aqui, velho. Rapaz, eu não sei o que ele murmurou não, mas eu acho que ele tá xingando a gente na baixa. Não, Adri, deixa esse negócio quieto. Vai conseguir pegar a pista aí, ô Billy? Billy daqui? Não, eu tô tentando. Acho que agora foi o squad. Quem é o cara lá de cima que tá pegando a pista? Eu tô mena, velho. Não. Cara, eu vou precisar de ajuda, tem um monte de boss. De bicho brabo aqui. Brabíssimo. Tem? Cadê? Onde é que tá?
Aqui. Ah! Meu irmão, tô tocando fogo, é isso aí. Tá dando certo, não tá? Véi, é sério que o Tomás não consegue pegar um caralho numa pista, velho? Vem aqui ver como que tá a situação, porra. Tá difícil. Tá, porra. Sei que eu podia molar o machado ali, mas nem isso. O jogo falta realismo aqui, viu? Ó o gordão aqui, mano. É, do mesmo. Gordão? Ô, Tomé, os caras explanaram sua queda aqui, velho. Estão dizendo que você usa macaco. Macaco? Que isso? De energia, pô. O famoso gato. Ah! Merda. Tem vizinho meu aí, porra? Ei, o gordão! Eu avisei, cara. Realmente, tá ruim aqui a situação, viu, Tomé? Mamei. Puta que pariu, véi. O cara morreu de pé ou ele tá vivo ainda? O cara não morre, não? Já matei o bicho, já? Sei não, vou lá ver. Já, matei. Pode pegar a coisa. Ah, matou. Que tiro da porra. Tem um gordão aí, tá, hein? Maluco. Eita, ignora isso aí. Peguei. A outra tá onde? Aí na frente da gente mesmo, no N. É, reto. É. Oh. Cara, essa bestinha aqui é muito boa. Gostei. E você pode pegar a bala, não faz barulho, é mata. É, coisa fina, mano. Esqueci de comprar outro medkit, vai ter que achar no meio do jogo. Lembrando, mozinho, exclamação, drop, pra poder linkar a conta. Que os drops estão ativados, tá? Lucas! O que é que ele se chama, velho, quando ele erra? Bate no... Eita porra, o bicho deu o último relincho, velho. É, isso aí é o pirra do Tomé, pô. Como é que é? Chorando. É, chorando assim. Ô, louco. Papai. Não, ele é bem mais máximo que isso, pô. Cara, pirra tá... Ele só vai... Ele só puxa, pô. Ele não chora porque ele é um homem, né, velho? Ele puxa de rosa, né? A única coisa que ele faz. Uma vez que o bicho chorou pro bem. Brincadeira. Fica Opa. Bravo. Qual é? Lá na frente, velho. Tá rolando bagunça, né? Pô, velho, aqui em todo lugar tem os leprosos, velho. Todo lugar tem um gordo, pô, entenda isso. Every place there is a... Ó, o lobo. Tá porra! Ai! Bravo, hein, velho? Puta! Pegou? Peguei. Pegou, tá agora só falta pegar o boss. Lá na frente, lá pro 300. Sim! É isso. Eita porra, velho! Cala a boca que eu errei isso, cara! Vem cá, Lucas! Cuidado! Tô correndo. Toma, é bomba. Mesmo, ô Vitor, aqui não precisa compensar bar, não. Aqui é. Servidor é Santa América. Não tá de boa, agora. Alguém armou um bear trap ali na sacanagem? Não. Não, né? Vocês não fariam isso? Ah, tá. Cara, para de matar os cavalos, bicho. E vai chamar o gordão. Que absurdo. Ah, desculpa. Tem gente aí, tá? Tem? Eu acho que tem, o gordinho tá com... O menino vai ali, atira aí, ó. Puta que pariu. Oh, God! Gordo! Olha o gordo!
Olha o gol! Ignora ele, mano. Só vamos. Ele é gordo, ele não sabe correr tanto. Você tem um bom ponto. Vamos aí. Opa! Tem gente aqui, tá? Eu acho. Cara, tem um bicho bem grande, parecendo um urubu aí dentro, mas tem player, não sei. Cara, tá vermelho o sinal do boys. Ele tá life full. Ouvi! Ó, o cara aqui nas costas! Ah, eu achei que tinha você de você. Opa! Morri. Meu Jesus, velho! Eu falei, tem gente aqui. Eu achei que você tinha me atirado, pô. Tá revendo alguém aí, Bura? Cara, revive a pessoa certa. Mimon. Vai morrer. É não! Tá aqui o paróquia, véi! Tá tranquilo. Deu pra te levantar a tempo, não? Deu. Não. Acho que deu. Quem que tá jogando? Não sei. Vitor, você tá jogando, Vitor? Eu levantei alguém. Ele me levantou. Vou te levantar, né? Caralho, o Vitor foi um dos meus, hein? Eu tô concentrado. Cala a boca. Você matou os dois caras, Vitor? Não, eu só levantei vocês. Socorro. Véi, tamo fudido. Mamei. Cara, deu tiro na cabeça do cara aqui, caralho! Cadê comigo nas costas? Eu levei só uma do boys, véi. Me levanta aí. Ele tá por aí. Me levanta aí, meu irmão. O bicho me deu uma só na cabeça. É o Tomé, né, véi? Me vendo. Tô fazendo minha parte, né? O cara tá embaixo, Tomé. Eu vim pela faixa da porta. Ó meu corpo ali, Vitor! Meu Deus! Que bonito! É, os caras são bons. Os caras são bons. Tá comendo, não sei. É, agora tá jogando. Pode ser. É, seja bom. Tem essa também, né? Tá aqui, não tá não. Tá? Não tá. Ufa! Ai! Time, eu não vou mentir não, mas eu me fudi. Sai por aqui, ó. Time, eu tomei no cu. Meu irmão, a gente vai tentar com os caras. Essa porta, velho! Tem que tretar, tem que matar os caras aqui nas costas! Tá bem! É zumbi, animal! Não atire em mim, não! Mas não foi eu que atirei, não! Os caras estão aqui embaixo, véi! Se liga aí! Os caras estão aqui embaixo, viado! Então é! Eu vim pela brecha da porta ali, mas é mais cedo! Cara, vocês acham que ele mesmo que ele ficou lá até agora, Victor? Eu sei lá, meu irmão! Eu vou me basear da outra vez que eu vi o cara! Meu irmão, eu já saí de lá. Eu tenho 6 balas, velho. Eu saí do bode, eu tenho 6 balas. Scrap break, véi. Calma, mozinho. Essa aqui é pra vocês. Véi, cadê os inimigos, véi? Mano, eu vou. Nada vai me parar. Esse é o primeiro boss que não tem bala, véi, pra pegar no meio do mapa. Vem pra cá, Ibura. Não é possível que os caras vazaram, mano. Ei, tá aqui! Tá aqui comigo! Aonde? Aonde, Bura? Embaixo! Falei! Socorro! Grita mais, puta! Tá aqui, Bura! Eu vou morrer! Tô? Não, eu corri, que eu tava pegando, tava sangrando! Tô com o Tomé! Ai, caralho, que susto do caralho! Foi mal! Que lado! Nossa, ainda bem que você é ruim, hein, mano! Meu Deus do céu! Cara, que palhaçada, velho. Véi, cadê os caras, pô? Cadê os inimigos, velho? Meu irmão, eu tô morrendo. Eu quero que eles se dão. Cadê, velho?
tomei no cu, morri. Vocês morreram tudo pro boss, sério? Eu morri pro Godo, não foi nem pro boss. Você poder ver, viu, Tomé? Só, eita! Olha o meu Godo aí. Olha o Godo! Faz o sangramento primeiro! Eu tô sangrando, eu tô sendo envenenado. Mano, que cara, que merda, hein, mano? Meu Deus do céu. Eu nem tempo de eu jantar, velho. Bicho, o inimigo... Perdemos já? O inimigo, ele fez uma pressão psicológica na gente. Meu irmão... Não, assim, não tem desculpa, velho. A gente é muito ruim, cara. Meu Deus, como a gente é ruim. O que quebrou as pernas foi... Tinha boss, tinha o gol, tinha inimigo, tinha player, tinha... Tinha rapariga, tinha puta, tinha viado. Eu ainda fiquei maravilhado que de algum jeito eu levantei esse bicho antes de cair e não percebi. Eu não faço ideia do que aconteceu, mano. Só foi uma piada. Parece uma piada de mau gosto. Agora sim a gente tá todo mundo. Agora eu tenho um Springfield, né? Marksman, porra. Agora eu consigo. Ah! Agora não tem desculpa se errar, não, viu? Como é que eu faço pra pegar Springfield e Marksman? Essa arma que parece muito legal. Como é que eu mudo o Springfield e o Marshaman? Hein? Cadê os últimos Hunter? Cadê os últimos Hunter que eu peguei aqui? Desmarca a coroa. Aqui, ó. Perdeu o level? Os caras aqui que eu coisei?